Oi, tudo bem com você, meu amigo, minha amiga, meu irmão, minha irmã? Seja bem-vindo, seja bem-vinda ao Nisto Cremos de hoje. Nós já estamos na 11ª crença, que ainda faz parte da terceira doutrina, que é a doutrina da salvação. Hoje vamos falar sobre a crença crescimento em Cristo. É a 11ª das 28 que estamos estudando. Que Deus abençoe você, participe conosco, estude, compartilhe e, por falar nisso, siga-nos nas redes sociais, no Instagram, no Twitter, no Facebook e também no YouTube, Adventistas Rio. Vai lá, se inscreve no canal, dá um like, diga que gostou, compartilhe, ative o sininho, tá bom? Que Deus abençoe você durante este estudo de hoje que promete. Eu gostaria de, nesse instante, antes de lermos a palavra de Deus, você pode comentar, você pode enviar sua pergunta, sua interrogação, sua colocação e também faça seu pedido de oração, que estamos prontos para lhe ajudar em oração, tá bom? Vamos orar antes de estudarmos a palavra de hoje? Oremos. Que Deus nos abençoe, ó Deus eterno. Fica conosco no decorrer deste estudo. Abençoe cada internauta que participa conosco, nos dando iluminação para que possamos compreender a tua inspirada palavra. Fica conosco, nos dê a tua graça, pois te oramos agradecidos em nome de Jesus. Amém. Muito bem, queridos, vamos falar sobre a 11ª crença, que é crescimento em Cristo. Com a morte dele na cruz, Cristo triunfou sobre as forças do mal. É verdade. Aquele que durante o seu ministério terrestre subjugou os espíritos demoníacos, quebrou o poder do maligno e confirmou a sua condenação final. A vitória de Jesus nos dá também a vitória sobre as forças do mal que ainda procuram nos controlar ao andarmos com Ele em paz, alegria e com a certeza do seu amor maravilhoso. Agora, o Espírito Santo habita e nos reveste de poder, estando continuamente, lembrando disso, comprometidos com Jesus como nosso Salvador e também como nosso Senhor, somos libertados do fardo dos atos cometidos no passado. Não mais vivemos nas trevas, com medo dos poderes do mal, na ignorância e na vida sem sentido de outrora. Nesta nova liberdade em Jesus, amigo, amiga, somos chamados a crescer na semelhança do seu caráter, comungando com ele diariamente em oração, alimentando-nos de sua palavra todos os dias, meditando nela, na sua providência, cantando seus louvores, nos reunindo nos cultos e participando da missão da igreja. Também somos chamados a seguir o exemplo de Cristo pelo ministério compassivo às necessidades físicas, morais, mentais, sociais, emocionais e espirituais da humanidade. Ao entregar-nos para o amoroso serviço em prol dos que ainda estão em nosso, redor, e ao testemunharmos de sua salvação, sua constante presença conosco por meio do seu Santo Espírito, transforma cada momento e cada tarefa em uma experiência magnífica espiritual. Nascimento, lembre-se disso, que o nascimento é algo muito bacana. O nascimento é algo, assim como uma semente que germina, muito especial, que aparece no início, através de um jardineiro, que quando ele vê a semente germinar, é algo fantástico, é algo fenomenal, não é? Um bebê, por exemplo, quando nasce e seu primeiro choro anuncia ao mundo que ali está uma nova vida que deve ser levada em consideração. A mãe até esquece de todas as suas dores, não é verdade? E se une ao resto da família com alegria e celebração. Uma nação nasce para ser livre. E uma multidão invade as ruas e inunda as praças da cidade, ostentando os símbolos de sua alegria recém-encontrada. Mas imagine, aquelas duas folhas não se tornam quatro.
mas permanecem as mesmas. Ou desaparecem. Um ano depois, o pequeno bebê não sorri nem dá seus primeiros passos, mas continua imóvel. Na mesma simplicidade com que entrou neste planeta, a nação recém-libertada, em pouco tempo também, tem uma reviravolta e se transforma em uma prisão, onde há medo, tortura e cativeiro. A alegria do jardineiro, o êxtase da mãe e a promessa de um futuro repleto de liberdade se tornam decepção, mágoa, dor e lamentação. O crescimento contínuo, constante, que amadurece e produz frutos, é essencial para a vida. Sem ele, o nascimento não tem significado, nem propósito, nem destino. Crescer é uma equação inseparável da vida física e espiritual, amigo. O crescimento físico exige cuidado, ambiente, alimento, exercício e treinamento adequados, como também uma vida que tenha um propósito. Como crescemos em Cristo, então? E como amadurecemos como cristãos? Quais são os marcos do crescimento espiritual? A vida começa, talvez, com um princípio mais básico e singular no que diz respeito à vida cristã, seja que a vida comece com a morte. Na verdade, com os dois eventos envolvendo morte. Quero dizer para vocês que, primeiro, a morte de Cristo na cruz possibilita a nossa nova vida, livres do domínio de Satanás, livres da condenação do pecado, livres da morte, pois o salário do pecado é a morte, e traz reconciliação entre Deus e os homens. Segundo, a morte do eu permite que nos apossemos da vida que Cristo oferece. Terceiro, como resultado, andamos em novidade de vida. A cruz está no centro do plano de Deus para a nossa salvação. Sem ela, Satanás e suas forças demoníacas não seriam derrotados, nem o problema do pecado teria sido resolvido. Tampouco a morte seria esmagada. O apóstolo diz: "O sangue de Jesus, seu Filho, nos purifica de todo o pecado." 1 João 1:7. E a Bíblia diz: "Porque Deus amou o mundo de tal maneira", não é? É que passagem bíblica que conhecemos. Se o amor de Deus concebeu e originou o plano da salvação, a execução do plano está explicada na segunda parte deste texto, quando diz que deu o seu Filho unigênito. A singularidade do dom de Deus não está no fato de que ele deu o seu Filho, mas que ele o deu para que morresse por nossos pecados. Sem a cruz, não poderia haver perdão dos pecados, concorda? Nem a vida eterna, nem a vitória sobre Satanás. É fato. Por sua morte na cruz, Cristo triunfou sobre Satanás. Desde a intensa tentação no deserto até a agonia do Getsêmane, Satanás, sem nenhuma misericórdia, lembre-se, liderou o ataque contra o Filho de Deus para debilitar sua vontade, para fazê-lo tropeçar, para levá-lo a duvidar do Pai e pressioná-lo a não tomar o amargo cálice do pecado da humanidade em vicário sacrifício. A cruz foi o sacrifício supremo, amigo. Lá, o diabo com seus anjos em forma humana achava-se presente, sabe para quê? Para levar a grande batalha contra Deus a término, esperando que Cristo ali mesmo descesse da cruz, fracassando em cumprir aquele propósito redentor de Deus de oferecer seu próprio Filho como sacrifício pelo pecado do mundo. Mas Jesus, ao dar sua vida na cruz, esmagou o poder de Satanás, despojando os principados e as potestades, e publicamente os expôs ao desprezo, triunfando deles na cruz. Na cruz, Cristo ganhara a batalha. Sua destra e seu santo braço lhe alcançaram como vencedor. Ele fincou a bandeira nas altas alturas da eternidade. Ele triunfou. Satanás foi derrotado, porque sabia que seu reino
estava perdido. Glória a Deus! É notável, amigo, a descrição detalhada do santo apóstolo Paulo quando diz: primeiro, Cristo despojou os principados e as potestades do mal. A palavra grega para despojou significa literalmente despiu. Por causa da cruz, Satanás permanece despido de todo o seu poder demoníaco sobre o povo de Deus, se este depositar, claro, sua confiança naquele que conquistou a vitória lá no Calvário. Segundo, a cruz tornou Satanás e seus seguidores um espetáculo ao público diante de todo o universo vasto. Aquele que um dia se gabara de que seria semelhante ao Altíssimo veio a dar um espetáculo cósmico de vergonha e derrota. O mal não tem mais poder sobre os crentes, aqueles que passaram do reino das trevas para o reino da luz. A cruz garantiu a suprema e escatológica vitória sobre Satanás, querida ovelha, o pecado e a morte. O Cristo da cruz e a ação redentora de Deus para o problema do pecado, ele nos libertou da condenação. Ele, através do seu sangue derramado em favor de muitos, nos remiu dos nossos pecados. Esse derramamento de sangue é crucial para a experiência e a apreciação da salvação. Para começar, ele tem a ver com o pecado. O pecado é real, amigo, amiga. O pecado tem alto custo. As garras do pecado são tão fortes e mortíferas que o perdão do pecado e a libertação do seu poder e culpa são impossíveis sem o precioso sangue de Cristo. Essa verdade acerca do pecado precisa ser dita repetidas vezes, pois vivemos em um mundo que nega a realidade do pecado ou permanece indiferente a ele. Na cruz, porém, somos confrontados com a natureza diabólica do pecado, a qual somente pode ser purificada pelo maravilhoso sangue derramado em favor de muitos para a remissão dos pecados. Nunca esqueçamos nem fiquemos indiferentes ao fato de que Jesus morreu por nossos pecados e que sem a sua morte na cruz poderia haver perdão. Foram nossos pecados que conduziram Jesus até a cruz do Calvário, amigo. Como disse Paulo, porque Cristo, quando ainda éramos fracos, morreu a seu tempo pelos ímpios. Sim, Cristo morreu por nós, sendo nós ainda pecadores. Romanos 5, 6 e 8. Ou, como declara a escritora norte-americana Ellen White, que os nossos pecados pesaram poderosamente e esmagaram Jesus, a sua alma, ali na cruz. É impossível não afirmar e proclamar a natureza definitiva da morte sacrificial e substitutiva de Cristo. Não somos salvos pelo Cristo bom homem, nem pelo Cristo homem Deus, nem pelo Cristo grande mestre, nem pelo Cristo impecável exemplo. Nós somos salvos pelo Cristo da cruz. Cristo foi tratado como nós merecíamos, para que pudéssemos receber o tratamento a que ele tinha direito. Sim, ele foi condenado pelos nossos pecados, queridos, nos quais não tinha participação, para que fôssemos justificados por sua justiça, na qual não tínhamos parte. Sofreu a morte que nos cabia para que recebêssemos a vida que a ele pertencia. Pelas suas pisaduras, fomos todos sarados. Que texto! O sangue de Jesus, portanto, garante o perdão dos pecados e lança a semente para um crescimento renovado. E um dos primeiros aspectos dessa renovação e crescimento na vida cristã é a reconciliação. A cruz é um instrumento de Deus para efetivar a reconciliação do homem com ele.
Deus estava em Cristo, declara o apóstolo Paulo, reconciliando consigo o mundo, 2 Coríntios 5:19. E por causa do que ele fez na cruz, podemos nos apresentar diante de Deus sem pecados, sem medo. Aquilo que nos afastou de Deus já foi resolvido. Quanto dista o Oriente do Ocidente, assim afasta de nós as nossas transgressões. Salmo 103:12. O homem na cruz nos traz um novo caminho que conduz à própria presença de Deus. Ele disse, está feito, consumado. Ele proclamou lá do alto da cruz do Calvário. E a partir do momento que ele diz isso, ele nos dará vida cristã diferente. Ele agora nos faz novas criaturas. E isso começa através da morte. Até que o eu morra, até que seja crucificado, não há começo algum, querida igreja. E é preciso que haja uma cirurgia radical em nós, deliberada e total do próprio eu. E assim, se alguém está em Cristo, é nova criatura. As coisas antigas já passaram, eis que se fizeram novas, 2 Coríntios 5:17. A vida cristã não é uma modificação ou um melhoramento da antiga, mas uma transformação daquela natureza. Tem lugar a morte do eu e do pecado, e uma vida toda nova. Essa mudança só se pode efetuar, amigo, amiga, mediante a eficaz operação do Santo Espírito de Deus. O apóstolo enfatiza tanto a morte para o pecado quanto a ressurreição para uma nova vida em Cristo por meio da santa experiência do batismo. Porventura, ele diz, ignorais que todos nós que fomos batizados em Cristo Jesus fomos batizados na sua morte, fomos, pois, sepultados com ele na morte pelo batismo, para que, como Cristo foi ressuscitado dentre os mortos pela glória do Deus poderoso, assim também andemos nós em novidade de vida. Romanos 6, 3 e 4. O batismo, portanto, abre simbolicamente a porta de uma nova vida e nos conclama para crescer em Cristo. Algo acontece com alguém que aceita a Jesus como Salvador e Mestre. Simão, o hesitante, torna-se Pedro, o corajoso. Saulo, o perseguidor, torna-se Paulo, o proclamador. Tomé, o incrédulo, torna-se o missionário além-mar. A covardia dá lugar à coragem. A incredulidade dá lugar à tocha da fé. A inveja é tragada pelo amor. O interesse próprio se desfaz, deixando aparecer a preocupação com o próximo. Não há lugar para o pecado no coração. O eu está crucificado. Por isso Paulo disse, vos despistes do velho homem com os seus feitos e vos revestistes do novo homem que se refaz para o pleno conhecimento segundo a imagem daquele que o criou. Colossenses 3, 9 e 10. Jesus diz, se alguém quer vir após mim, a si mesmo se negue, tome a sua cruz e siga-me. Mateus 16, 24. Na vida cristã, a morte do eu não é uma opção, mas uma necessidade. A cruz nos dá essa oportunidade de participarmos dos sofrimentos de Cristo. Isso é discipulado. Seguir a Jesus, o poderoso Mestre, que veio aqui para nos dar eterna redenção. Amém? Se o nosso cristianismo deixou de ser sério no que diz respeito ao discipulado, amigo, se diluímos o Evangelho tornando-o um mero êxtase emocional, sem qualquer exigência custosa que não consegue mais distinguir entre a existência natural e a cristã, então consideraremos a cruz não mais que uma calamidade cotidiana ordinária, como uma das provações e tribulações da vida. Quando Cristo, amigo, chama um homem, ele o desafia a vir e a morrer. É a mesma morte, cada dia, a morte em Jesus Cristo, a morte do velho homem que atendeu o seu chamado. Glória a Deus. Assim, o chamado para a vida cristã é o chamado para a cruz. Continuamente negar o eu, o persistente desejo próprio, deve ser negado. O homem da cruz, para que a nossa fé não se apoie em sabedoria humana e sim no poder de Deus, deve ser o nosso Salvador sempre, nosso Senhor. Viver uma nova vida
Viver em Cristo é uma das mais belas oportunidades que Deus nos proporcionou, querida ovelha. Viver, isso é de forma gratuita, mas tem um preço. É verdade que em Cristo temos a redenção pelo seu sangue, a remissão dos nossos pecados, segundo a riqueza da graça dele. Também é verdade que pela graça nós somos salvos mediante a fé. Isso não é de nós, isso vem de Cristo, isso vem de Deus, como dizem Efésios 2, 8 e 9. Sim, a graça é gratuita, mas a graça custa a vida e custou a vida de Cristo, né? E eu quero dizer para você que a graça não nos liberta para a libertinagem. A graça não é barata, amigo. A graça de Cristo transforma o nosso coração para vivermos obedientes, para vivermos uma vida de obediência. Isso é a graça de Deus e não graça barata. Graça com discipulado, graça sem Jesus, não é graça. Graça barata não tem nada a ver com o chamado de Jesus. Quando Jesus chama alguém, pare para pensar, ele oferece uma cruz para ser carregada. Ser um discípulo, querido, é ser um seguidor. E ser um seguidor de Jesus não é algo fácil. Paulo escreve aos Coríntios, reforçando as obrigações da graça. Primeiro, ele fala de sua própria experiência. Mas, pela graça de Deus, sou o que sou. E a sua graça, que me foi concedida, não se tornou vã. Antes, trabalhei muito, mais do que todos eles. Todavia, não eu, mas a graça de Deus. 1 Coríntios 15, versículo 10. Esse apóstolo, portanto, reconhece a supremacia da graça que Deus deu em sua vida. Imediatamente, ele acrescenta que a graça não lhe foi dada em vão. Amigo, o termo grego aqui significa literalmente pelo vazio. Isso equivale a dizer que Paulo não recebeu a graça para viver uma vida vã e vazia, mas uma vida plena dos frutos do Espírito. Entretanto, nem isso podia ser feito por sua própria força, mas pelo poder da graça. Semelhantemente, ele roga aos crentes que não recebais em vão a graça de Deus, 2 Coríntios 6:1. A graça de Deus não veio nos redimir de um tipo de vazio para nos colocar em outro tipo de vazio. A graça de Deus e sua atividade de nos reconciliar consigo mesmo, fazer-nos parte da família de Deus, faz com que nós entremos nesta família para vivermos em paz com Deus e com os outros. Essa é a graça maravilhosa, poderosa, esse crescer em Cristo. Portanto, é um crescimento em maturidade, de maneira que dia a dia reflitamos a vontade de Cristo e trilhamos a vereda de Cristo. O Espírito nos faz herdeiros de Deus e co-herdeiros com Cristo. Com Ele sofremos, também com Ele seremos glorificados. Amém? A vida do Espírito, portanto, é um chamado para a ação espiritual. Rejeitem, amigos, a velha situação de pecado e sejam participantes dos sofrimentos de Cristo na vida presente. Sabe para quê? Para que possamos ser participantes com Ele na glória futura. Ah, amigo, não tem coisa melhor do que seguir a Cristo. Mas lembre-se, seguir a Cristo é pegar a sua cruz e seguir adiante. É testemunhar, adorar, é viver a vida dele neste mundo, em nossas comunidades, em nossos lares, em nossas igrejas. Isso é possível somente pela presença dele em nós. A oração de Jesus é que, mesmo estando no mundo, não sejamos do mundo. João 17, 15. Devemos viver neste mundo, que é o que o nosso lugar de habitação hoje. Mas aqui é a nossa arena de nossa missão. Nós não pertencemos a este mundo. Nós pertencemos ao mundo por vir. Paulo descreve a vida plena de poder por meio do Espírito Santo como uma vida nova, uma vida que está crescendo, uma vida que está amadurecendo espiritualmente. Essa maturidade rejeitará as obras da carne, prostituição, lascívia, idolatria, feitiçarias, inimizades, porfias, ciúmes, discórdias, facções, invejas,
bebedices, glutonarias e coisas semelhantes a estas. Nós devemos abraçar e produzir o fruto do Espírito, que é amor, graça, paz, longanimidade, benignidade, bondade, felicidade, fidelidade, domínio próprio. Uma vida de amor e unidade. É isso que Deus quer que cada um de nós faça, tenha, vivencie. Amém? A reconciliação é a cura de uma ruptura nos relacionamentos, amigo. E a causa primária da existência dessa ruptura no relacionamento é o pecado. O pecado tem nos separado de Deus e dividido até a humanidade em uma multidão de facções raciais, étnicas, de gênero, de nacionalidade, cor, castas, etc. O Evangelho de Cristo lida com esse problema do pecado e com todos os fatores separatistas com ele associados e cria uma nova ordem de unidade e reconciliação. Paulo assim podia dizer: nos reconciliou Deus consigo mesmo por meio de Jesus. E dessa reconciliação nasce uma nova comunidade. Uma comunidade redimida, marcada por uma unidade vertical de Deus e uma unidade horizontal com o nosso irmão próximo. Verdadeiramente, esta vida de amor e unidade é a vida, o âmago do Evangelho. Em sua oração sacerdotal, Jesus disse: a fim de que todos sejam um, e como és tu, ó Pai, em mim e eu em ti, também sejam eles em nós, para que o Senhor venha. Que maravilha! Essa é a comunidade que Jesus quer em nos unir. E o seu amor tem esse poder de unir, pois os membros de uma comunidade redimida está unida porque tem Cristo em sua vida. Amigo, amiga, você que está me assistindo pelo YouTube, no Adventistas Rio, Jesus, ele quer que nós cresçamos nele diária e totalmente. Todos os dias de nossa vida precisamos crescer. Isso é santificação. Isso é transformação. Isso é purificação. Deus quer transformar o nosso coração. E quando a gente cresce e amadurece, a gente simplesmente reflete o caráter que Deus quer que reflitamos, o caráter dele em nós, através de uma comunicação, através de um cristianismo verdadeiro, real e salutar. Jesus é o nosso Deus e ele deseja que nós compartilhemos esta nova vida nele com os nossos amigos, com os nossos familiares. Isso é crescer em Cristo. Você passa por problemas na vida? Você passa por dificuldades? Quem não passa? Lembre-se que viver em Cristo, apesar de termos Cristo na nossa vida, isso não nos isenta das tribulações e não nos afasta dos problemas. Mas quando nós seguimos a Cristo, lembrem-se, nós tomamos a cruz de Cristo e participamos dos seus sofrimentos e levantamos essa cruz e seguimos em frente. O mandamento de amar nosso próximo não dá margem a modificações. Nós seguimos a Cristo suportando os insuportáveis. É isso mesmo. Tendo o dom da suportabilidade, como o próprio Paulo nos orientou. Suportai-vos uns aos outros. Isso é crescer em Cristo. Crescer em Cristo, amigo, amiga, que me assiste, que me ouve, no Nisto Cremos. Crescer em Cristo é amar o nosso irmão. É dar a mão para ajudar o nosso próximo, sem olhar quem é o nosso próximo. Isso é crescer em Cristo. O verdadeiro amor ao próximo penetra a cor da pele e confronta a humanidade da pessoa. Ele se recusa a favorecer certas castas, mas contribui para o enriquecimento da alma. Ele resgata do preconceito desumano a dignidade de uma pessoa. Ele liberta o destino humano do holocausto filosófico do coisismo.
Isso é crescer em Cristo. É olhar para o seu semelhante como se estivesse olhando para o próprio Jesus, não importando a sua etnia, a cor da sua pele. Isso é crescer em Cristo. Vivemos, nós adoramos, nós congregamos, nós testemunhamos o tempo todo. Para o cristão, o tempo antecipa o futuro. Paulo diz: prossigo para conquistar aquilo para o que também fui conquistado por Cristo Jesus. Amém? Viva uma vida santificada, meu irmão. Diz o mesmo apóstolo: para que o vosso espírito, alma e corpo sejam conservados íntegros e irrepreensíveis na vinda do nosso Senhor Jesus Cristo. 1 Tessalonicenses 5:23. Crescer em Cristo, portanto, é um crescimento em antecipação e esperança na consumação final da experiência redentora no reino por vir. Para a alma crente e humilde, a casa de Deus na terra é como que a porta do céu. Os cânticos de louvor, a oração, a palavra ministrada pelos embaixadores do Senhor são os meios que Deus proveu para preparar um povo para a assembleia lá do alto, para aquela reunião sublime, a qual coisa nenhuma que contamine poderá ser admitida. Não é fácil viver do lado de cá da eternidade. Você está passando por um deserto em sua vida? Lembre-se que o deserto com Deus é oásis, mas o oásis sem Deus é pura miragem. Gostaria de viver em Cristo? Crescer em Cristo? Se esse é seu pedido, se esse é o seu desejo, enquanto você escuta Vanessa Oliveira cantar, eu vou entregar minha vida a Ele. Faça isso comigo ao mesmo tempo. Entreguemos nosso coração a Ele. Porque lembre-se, viver em comunidade é um desafio. Mas quando Cristo está em nós, os desafios são alcançáveis. O deserto é um oásis. Mas quando Cristo não está em nós, o oásis se torna uma miragem. Ouça e entregue seu coração a Jesus. Não foi fácil e ainda não é. O deserto que passei, as dores, as dúvidas, as lágrimas, mas não faltarão sombra e água fresca durante o dia, não faltarão luz e calor na noites frias, eu sei, não foi fácil e ainda não é. Provações, privações, provocações oprimirão a paz, a minha paz, mas no deserto com Deus, provisões e bênçãos me cercarão, em nenhum momento os anjos me abandonarão. Mas em oração, meu Deus, me enche de fé.
hoje sei que o caminho é difícil, mas minha mente renova-se em Cristo e em mais ninguém. Hoje sei que o deserto com Deus é oásis, e oásis sem Deus é miragem. Ainda não é fácil, mas com Deus eu sigo e venço. Mas com Deus eu sigo e venço. Você entregou seu coração a Jesus, viva em Cristo, cresça em Cristo e logo, logo, nós estaremos num lugar muito melhor, purificado, ao lado do Deus Todo-Poderoso. Se puder, feche seus olhos e ore comigo. Pai querido, muito obrigado, Senhor, porque aprendemos hoje que para vivermos de fato o verdadeiro cristianismo, nós precisamos morrer. Sim, Cristo morreu por nós. Mas precisamos morrer para o nosso próprio eu. E assim, nós seremos novas criaturas. Ó Deus, queremos entregar o nosso eu. A maior batalha que já foi ferida, que é essa luta contra o nosso egoísmo. Queremos entregá-lo a Cristo, ao Senhor. Dá-nos a Tua paz, nos dê o Teu perdão, pois Te oramos agradecido, Senhor, e o fazemos em nome de Jesus. Amém. O Nisto Cremos fica por aqui, amigo. Mas nós estaremos no próximo encontro para a 12ª crença. Aguardo você. Mas, terminando, fique com a bênção apostólica. Que a graça de Jesus, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo sejam com você. Deus te abençoe. Até o nosso próximo encontro.